Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a João Pessoa. Por medida de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de atar cinto seja desligado e até a parada total da aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para a retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolher a TAM, uma companhia membro da One World. Tenham todos um bom dia. Obrigada.